E aí, pessoal? Aqui é a Paloma e hoje eu vou contar a minha história jogando videogames. Espero que vocês gostem. Esse vídeo foi sugerido pelo inscrito Emílio. Abraços e obrigada pela ideia, Emílio. Então assim, desde criança eu sempre fui meio doidinha. Eu brincava de várias coisas. Eu pegava as bolinhas de gude do meu irmão para brincar, eu com as minhas irmãs. Então assim, ele escondia lá em cima do forro e eu e minhas irmãs subia para pegar essas bolinhas. E ele sempre contava e nunca dava a contagem certa. Sempre faltava que a gente perdia as bolinhas dele e ele ficava nervoso com a gente. Meu pai, com o tempo, ele deu uma bicicleta. E a bicicleta também não era nova, assim, sabe? Mas a gente... Eu e minhas irmãs cada uma ganhou uma bicicleta. E a gente andava com tanta alegria... Assim, eu subia, eu ia para as ruas bem inclinadas, aquela subida bem inclinada, e eu não tinha às vezes freio, faltava o freio, eu ia lá, colocava o pé e achava o máximo, né? E fora que quando a gente caía, a gente era bem zoada assim com os moleques da rua, mas a gente também não ligava muito, a gente chorava e depois voltava normal a brincar. No videogame, eu iniciei vendo os meninos jogando no fliperama junto com as minhas irmãs. Meu irmão também ia no fliperama, mas a gente sempre ia quando ele ia embora, senão ele batia na gente. E ficava eu e minhas irmãs assistindo. Quando a gente conseguia dinheiro para comprar ficha, mal jogava que perdia. Era assim. E isso quando a gente não roubava as fichas do meu irmão, que ele tinha... Ele escondia, né? Às vezes pegavam as fichas, ele escondia na gaveta, a gente pegava e ia toda feliz lá pra brincar. Um dia, minha irmã mais velha, ela casou. E ela e o marido dela jogavam muito Play 2. Era uma festa quando eu ia na casa dela, porque tinha vários jogos e eu ficava brincando com ela. Até que eu comecei, um pouco mais à frente, a namorar. E meu namorado, na época, tinha também o Play 2. E eu ficava... Aí eu continuei a jogar. Nossa, achava o máximo. Aí eu ficava jogando Street Fighters. E não demorou muito quando saiu o Play 3. Aí foi uma festa, né? Ele comprou assim que saiu, porque ele tinha um amigo americano. Então ele comprou assim que saiu o Play 3. Daí foi quando tudo começou de verdade no Street Fighter 4. Assim, ele não tinha dó pra jogar comigo. Ele não deixava, ai, tadinha dela, vou deixar ela aprender. Não, ele jogava normal. E eu só apanhava. Foi quando eu decidi pegar o cara mais forte, maior do jogo. E aí eu falei, agora você vai ver. E ele nem ligou, ele ficava rindo na minha cara e pegava os personagens que tinha magia. Por exemplo, ele pegava o Ryu, o Sagat, até com a Chun-Li eu perdia. Era um roubo, gente, vocês não fazem ideia. Depois, e assim, de tanto eu ficar perdendo, eu comecei a aprender os golpes do Zangief. Porque eu não conseguia, assim, eu não mudava do personagem, eu sempre ficava com o Zangief. E aí foi quando eu aprendi a dar o pilão, foi quando eu aprendi a usar o verdinho, que na época tinha, que é o Green Hand o nome desse golpe dele. E eu falo que é o verdinho, a magia do verdinho, que eu usava muito. Nossa, e ajudava bastante essa magia. E eu sentia falta, viu? Até hoje eu sinto. E assim, brincando com ele, era eu perdendo... Eu ganhava uma vez e ele ganhava 20, 30 seguidas. Tipo, era um roubo, gente. Vocês não fazem ideia do roubo que era de tanto ficar jogando e perdendo. Mas, como eu era nova também, às vezes eu bebia, às vezes eu me empolgava. Falando, não, agora você vai ver, não, agora você vai ver. E nunca ganhava, né? E passava, né, com o tempo. E aí eu fui me acostumando a jogar com o Zangief. Foi quando, nessa época, comecei a assistir os campeonatos. E lembro até hoje, quando eu vi o Snake Eyes jogando. Nossa, eu torcia muito por ele. E foi foda quando ele foi campeão. Vixe, nossa, foi o máximo. Quando ele foi campeão, eu falei, nossa, o cara joga muito e tal. Daí eu comecei a jogar online pra testar. Porque eu falei, não é possível que eu só perco.
Aí eu comecei a testar, né? E eu vi que não era tão ruim assim, que eu conseguia vencer. Aí todo final de semana eu brincava. E com o tempo eu fui me acostumando com os golpes do Zangief, com os golpes dos outros personagens e com o jogo. E brincava também com outros amigos, que eu também, de vez em quando, eu ganhava também. Que eu falava, bom, não tô tão ruim assim. Quando saiu o Play 4 e a Capcom anunciou o Zangief, nossa, meu, foi uma maravilha de emoção. Eu fiquei tão feliz no Street Fighter V que ele tinha saído. Eu achei no início que o Zang era muito lento, porque eu tava acostumada a jogar com o outro, né? E aí, com o tempo, eu fui me acostumando com os golpes do Zangief, do novo, né? No novo que eu falo que eu já não tô... Mas tão novo. E aí, eu já não usava mais o verdinho e comecei a usar mais o pilão de cima. Então, teve alguns golpes assim que eu vi que também favoreceu, que não foram tão ruins assim. Daí, como eu fui me acostumando com o pilão no ar, e por isso que hoje eu jogo assim, por diversão. Eu erro e não ligo muito, porque eu já passei tantas coisas, gente, que percebi que não vale a pena ficar brigando e querendo ser melhor que o outro, entendeu? E quando é pra perder, perdeu. E também tem um momento seu, às vezes você não tá bem naquele dia e acaba também perdendo. Então, pessoal, esse é um pouco da minha história com jogos. E quero agradecer a todos vocês que têm me acompanhado, os inscritos, nos comentários, nas curtidas, que tudo isso me motiva a continuar e melhorar cada vez mais. Obrigada e desejo para vocês uma boa festa com para vocês e para suas famílias e um Feliz Natal. Forte abraço, beijos e até mais. Tchau!